Mas nós, creia-me, queremos fazer o que Deus disser. Se Deus disser que tem que se levantar uma igreja em Bogotá, nós estamos submetidos e faremos. Se o Senhor disser, nós faremos. Naturalmente, temos que ter essa confirmação porque nós andamos em obras preparadas de antemão. Não podemos fazer obras novas. O tema de hoje é a última reforma. A igreja cristã por todo mundo. Você está sendo participante. Essa reunião é uma reunião histórica. Teologia cristã de hoje não sabe. Não sabem por quem Cristo morreu. Eles pensam que Cristo morreu por todo mundo. Como filho do homem, não veio para ser servido, senão para servir e para dar sua vida em resgate por todos. Por muitos, Cristo não derramou sangue por todos. Se ele derramasse sangue por todos, salvaria todos. Presta atenção. Quando Adão, quando Adão pecou, ele não constituiu a todos os homens pecadores. Ele constituiu a muitos homens pecadores. Caim representa. Caim é filho do diabo. Então o que acontece? Como Caim vem de seu pai o diabo, Caim, quando viu Abel, disse, hum, essa é a semente de Deus na terra. Tem que liquidá-lo. E em seguida o matou. Havia um homem em um sítio, então, pois é, plantou boa semente. Esse é Deus. Semeou semente boa. Então, quando se deitou, veio o maligno e semeou semente má. É, joio, né? O trigo e joio. Então, Pedro disse: Ah, então tem que tirar isso aí. Não, não. Tu não pode fazer isso. E como vamos permitir que as duas sementes estejam juntas? Deixa assim que os anjos do meu pai separarão as ovelhas dos lobos. Olha, ele não é, é mudar lobos para ovelhas ou transformar lobos em ovelhas? Não. Ele não viola essas coisas. O que é lobo é lobo. O que é ovelha é ovelha. Preste atenção, preste atenção, porque o sistema não entende essas coisas. Ele diz, eu venho buscar minhas ovelhas que andam desviadas. Eu venho buscá-las porque minhas ovelhas ouvem minha voz. Tu sempre foste ovelha. Pastor, e quando Deus criou o meu espírito? Imagina que eu me ponha a falar assim com Deus Senhor? É. E como tu fizeste ou puseste aí o espírito? Quando mamãe e papai se procriaram? Então Deus vai me responder, José Luiz. Eu não estou criando espírito em 1946, quando você nascia. Eu criei os espíritos antes da fundação do mundo. Diga comigo, eu sou um espírito que vivo num vaso de barro. A ah, isso? Deus chama de tesouro. Temos esse tesouro em vaso de barro para que a excelência seja do poder de Deus. Preste atenção. Então o que acontece? Houve uma desobediência, Satanás, com o seu projeto, disse, eu quero roubar a patente. Tem que buscar a forma de que Eva coma. Eu tenho que penetrar ao ventre de Eva. Eu tenho que trazer. Eu tenho que me pegar aí. Minha semente tem que seguir por aí. Não vai dar tempo de falar aí sobre as duas sementes? Nós nós temos muitos estudos sobre isso, mas é claro, sem dúvida? Muitíssimos. Muitíssimos. Que tu entendas que há duas sementes. Agora preste atenção. Quando Cristo veio morrer por muitos. Quais foram os muitos pelos quais ele veio morrer? Preste é. atenção. Sabe por que Cristo não pôde derramar sangue por todos? Porque os filhos do diabo estão nessa terra. Ai, pastor, mas como é que você diz isso? Tem filho do diabo aqui, então? Você sabe o que Paulo disse? Olha, Paulo disse, irmãos, oremos. Por causa de homens maus e perversos, porque a fé não é de todos. Tem gente que entra na igreja, sabe como é que a semente de Caim sobrevive na igreja? Com mandamentos, não vista isso, não vale. Ele, ele somente, imita, sabe, ele imita, o filho do diabo só pode imitar, sabe? O filho do diabo não pode comer isso que nós estamos falando. Eles não comem a palavra, porque isso identifica eles. Essa é a forma de identificar o lobo e a ovelha. Somente quem come essa palavra são as ovelhas Amém. que se gozam no Senhor. E sabia, olha, eu tenho conhecido pastores que já me disseram, olha, pastor, eu suspeitava que isso era assim. Mas não me atrevia a dizer isso, né? não me atrevia. Mas agora que você disse, você pôs em forma verbal. Mas em meu espírito, eu não sabia colocar isso em palavras. Pastor, então. Há duas sementes nessa terra. Olha, o ladrão na cruz, lembra? O ladrão na cruz é um grito à humanidade: que... haviam dois ladrões. E são dois ladrões, né? Haviam dois ladrões. E por quê? Um teve que dizer ao outro: você não teme ao próprio Deus? Onde será que esse ladrão fez estudo bíblico? <laughs> que não sabia que ele era Deus? E o ladrão soube por revelação. Mas aquilo é um grito à humanidade. Há duas sementes e aqui eu morri pela minha. Presta atenção que eu vou te dizer. Olha, aqui sim você tem que segurar bem as calças e as saias. Olha, quando Cristo morreu, diz que houve um gozo posto diante dele. Você sabe qual foi o gozo posto? Ele viu o livro da vida e quando ele viu isso tudo, ele disse: Ah, anda, eu vou morrer. Por isso. Quanto teu nome aí? Olha, diz aí, com o gozo posto, ele diz que sofreu morte e morte de cruz. Agora, segura-te agora, escuta isso, ali ele consumou a obra, ou seja, ele roubou o, tudo que Adão tinha feito contra os muitos, todos foram salvos ali, mas eu não sabia, na consumação dos tempos dos tempos, um dia. Os olhos do entendimento foram iluminados pelo Espírito Santo. Mas eu não fui salvo. É. Em 66, eu fui salvo há dois mil anos atrás, lá na cruz. É. Sabe que a pessoa, em sua ignorância, diz: Não, não, quando eu aceitei ao Senhor, em 1900 e tal. Rapaz, ah, essa forma de falar, esse não é o idioma. Quando eu aceitei ao Senhor, Sabe o que Cristo diz? Vocês não me escolheram, eu vos escolhi. O que acontece é que você acha que foi você. Você acha que foi você. Porque aquele líder disse: Irmãos, todos que quiserem aceitar o Senhor, levantem a mão. E você levantou, mas é que o Espírito já havia te despertado. Porque olha, presta atenção: Efésios 2,1 diz que antes tu estavas morto, em delitos e pecados, espiritualmente, você não podia se aproximar a uma decisão espiritual. Você tinha livre-arbítrio para escolher o mal. Mas o bom foi Deus, que no devido tempo, no cumprimento dos tempos, Deus se manifestou a tua vida. E, daí, e aí te escolheu. Um segundo. Vamos nos submeter ao escrito, e depois podemos até fazer perguntas e fazer observações. Então, preste atenção. Vamos a uma escritura. Que vai aclarar tudo o que eu disse nesses últimos cinco minutos, que me desviei dos, do estudo. Romanos capítulo 9. Rapidinho, vamos. Ao verso 14. 9 e 14. Rapidinho, diz. Que, pois, diremos que há injustiça em Deus? Em quantas maneiras? Deus é injusto? Não. Quando ele diz que te predestinou e te conheceu desde antes da fundação do mundo, há injustiça nele? Não. As pessoas dizem que há injustiça, por isso os pastores não falam de predestinação. Nenhuma igreja, quando tu fala, olha esse verso, eu não havia visto, né? Não, isso nós não falamos. Falamos depois, a portas fechadas. Você não acha que é a verdade? É a verdade, mas não se pode dizer. Então, o que, é que se pode dizer? A mentira? Não, não, tem que entreter a igreja com evangelismo, com o diabo está te vigiando, com Cristo vem você fica e. Não se pode dizer outra coisa. Não, isso é para o comitê de teologia da igreja. Foi o que não te disseram. E eu te disse isso em meia hora, de longe, com uma fita cassete, olha, você está aqui hoje. As ovelhas estão gritando pela verdade. E o que, que tem que estar tá escondendo as coisas? Eu já tenho conhecido um montão de pastores que chegam a Miami e dizem... José Luiz, você acha que está dizendo algo novo? Isso está aí. E por que então você não disse? <laughs> pastores estão assalariados, eles têm medo. Sabe quantos pastores me disseram já... Pastor, não fale meu nome. Não fale meu nome. Porque eu posso perder meu salário. E tem me dito... Pastor, eu sei que isso é assim, mas se eu disser, me expulsam do concílio. Isso é assalariado. Pastor, e se me expulsam? Ah, aí é que os anjos se põem contigo a te dar provisão e você vai ver dinheiro de onde você nunca viu. Quando eu conheci essa verdade, em seguida me joguei de cabeça com tudo, né? E fui embora de Porto Rico. Mas ah, se o que eu quero é verdade, eu não posso me dar o luxo de andar em mentiras. É a mentira, eventualmente vai fazer dano a mim, minha família meu ministério. Eu tenho que andar 100% na verdade. Outros dizem, não pastor, tem que ter um balance. Deus não tem balance, Deus é de extremos. Ou é verdade ou é mentira. E você tem que ficar com a verdade. Se eu não mostro uma verdade, os irmãos de Miami... Sabem que eu, olha, se eu conheço em Miami, eh, os irmãos em Miami sabem que se eu conheço uma verdade, eu digo, exploda por onde explodir. Às vezes eu digo uma verdade, as pessoas se levantam e vão embora. e, Olha, eu posso ficar até sem ninguém, mas eu sou pela verdade. A verdade é pela verdade, porque todos que amam a verdade... Vamos ver o que diz, Romanos 9,14. Que pois diremos? Que há injustiça em Deus? Os romanos pensaram. Paulo, se é assim como tu dizes, então isso é uma injustiça? Então Paulo responde. A Roma. O que há em Roma, hein? Por que Paulo falou aos romanos. Porque em Roma havia os tentáculos que cobririam o mundo inteiro com religião. Olha, eu sou porto-riquenho. Na casa, na porta lá, onde quando eu vinha da escola, eu tocava assim e tinha que ler um letreiro assim: Sou católico apostólico e romano. <risos> romano? <risos> romano? Eu não. Se por acaso minhas raízes estão é na Espanha. Mas eu, romano? Mas. É por isso que se fala a Roma desta forma, porque Paulo já. Olha, ele percebia no Espírito que a religião logo pegaria essa verdade e ocultaria. Então, o que pregariam era a religião por toda parte e não a é verdade. E então, os romanos disseram. Eles eram as pessoas mais religiosas que você poderia conhecer. Olha, quando se falou de graça, né, então eles disseram, então pecaremos, porque não estamos debaixo da lei? Então Paulo disse, de nenhuma maneira. Mas os romanos diziam, Paulo, se estamos salvos, como você diz, então podemos pecar. Então é uma licença para pecar. E Paulo disse, de nenhuma maneira. Se nós que morremos ao pecado, como é que vamos continuar aí com uma estupidez assim? Se estamos mortos ao pecado, salvos para sempre? Pois a Roma tem que se falar assim. E você tem sido envenenado pelo romanismo, embora você não queira crer. As igrejas protestantes têm uma mistura de romanismo tremenda. Umas misturas que você às vezes mostra assim: olha, pastor, de verdade, é, isso é verdade? Sim, vamos à Bíblia. E você vai e a pessoa diz: olha, o que é isso? Não, essa é a última reforma da igreja. Sabe o que dizem em Miami? Pastor, e se você for um desses falsos profetas que viria nos últimos dias pregando falsos ensinos? E eu digo: olha, então você descobriu que quem tinha os falsos ensinos era você e não eu. Eu tenho a verdadeira. Olha. Desde 1900 a igreja foi enganada. Em 1900 entraram religiões de todas as classes. Foi daí que saiu todos esses conselhos e começaram a dizer contos e palavraria e, e denominação tal, denominação tal, denominação tal e esse crê assim, aquele crê assado, o outro crê de outro jeito e, olha, partiram um corpo em mil pedaços. Este ensino é o único que une a todos. Une a todos redor da verdade, rapidinho, vamos ao verso 15, diz, Romanos capítulo 9, verso 15, todos aí? Amém. Diz, pois a Moisés disse, depois que pergunta, há injustiça em Deus? De nenhuma maneira, a Moisés disse, terei misericórdia de quem eu tiver misericórdia, e me compadecerei de quem eu me compadecer, Aqui não depende do que quer nem do que corre, senão de Deus que tem misericórdia, porque na Escritura diz a Faraó: Para isso mesmo te levantei, para mostrar em ti meu poder e para que meu nome seja anunciado por toda a terra. De maneira que de quem quer tem misericórdia e ao que quer endurecer, endurece. Sabe que se Moisés chegasse a entender as duas sementes, mas como ninguém sabia esses mistérios, isso agora é no um novo pacto que é explicado. Se Moisés entendesse sobre as duas sementes, teria entendido. Ah, Faraó é filho de Caim, é um bandido, como queira, seu coração será endurecido. Mas para Deus se glorificar com esses filhos do diabo, porque Deus os usa, Deus é dono de tudo. Ele se glorifica, bom, mas se Moisés chegasse a entender essas duas sementes, ele entraria em repouso. Mas nunca pôde entrar. Esqueça aqui o que está escrito: o que nasceu para Martelo, os pregos vão cair do céu. Faraó, o que faremos? Passe. Ah, passe. E se o faraó disser, não passe. Ah, não lute, então. Olha, a mim me chegarão os pregos, eu sou martelo. Mas como ele não sabia, pobrezinho, lutando ali. Né? É que essas coisas não poderiam ser reveladas. Por isso Paulo disse, a sabedoria predestinada que agora é revelada a nós. Então, aqui Paulo está falando das duas sementes e utiliza o faraó para dar uma ideia do que estava acontecendo. O que acontece é que o faraó não sabia nem o que viria por aí. Verso 19. Por que, pois, em culpa? Porque quem resistiu à sua vontade? Mas antes, ó homem, quem és tu para altercares com Deus? O vaso de barro poderá dizer ao que o formou, por que me fizeste assim? Ou o oleiro não teria poder sobre o barro para fazer da mesma? Olha isso, isso é o ventre de Eva receba, olha, ou não tem poder o sobre o barro para fazer da mesma massa um vaso para honra Abel e outro para desonra a Caim? E que se Deus querendo mostrar sua ira, olha, Deus irá pela semente do diabo por isso que não derramou sangue por eles, olha, e que se Deus querendo mostrar sua ira e fazer notório seu poder, suportou com muita paciência os vasos de ira preparados para. Pastor, seres humanos preparados para a destruição? Vasos. E olha, e depois vai te dizer que não são vasos assim de enfeite de barro. Está falando de seres humanos. Agora mesmo vamos ver. Mas, olha, esses que vão perecer, Deus mostrar sua ira nos que se perdem. Pastor, Deus mostrar sua ira nos que se perdem? E são filhos de pessoas, são pessoas. Bom, é que esse reino que virá será maravilhoso. Será uma coisa tremenda, com corpos novos, será uma coisa maravilhosa. Olha, aqueles que têm te dito aí é, sobre Jesus, se não entendem de graça, vão entender sobre a escatologia e tudo que eles têm te dado. Eles não sabem nada, não entendem a Romanos 3, não entendem... Eles não entendem. Aqueles que têm te falado sobre a vinda de Cristo, olha, desconfie. Ainda que seja por agora, não descarte, espere que a graça te explique. Mas você sabe o que virá? Esse reino maravilhoso e que agora o, o, se peguem aí no reino os lobos. Nós não temos lobos aqui, o que temos aqui são ovelhas. Imagina que se meta aí por aí um lobo, porque um lobo sempre é lobo. Um lobo pode até se vestir de ovelha, mas não vai se comportar como ovelha. Um dia as garras sairão, porque a é sua natureza, a sua natureza é má. Veja o que diz aqui, para mostrar ira contra a semente do diabo, diz. Agora veja o verso 23, que somos nós. Veja: E para fazer notórias as riquezas de sua glória, as mostrou para com os vasos de misericórdia, olhe, que ele preparou, não foi outro dia, não, de antemão para a glória. Ouça isso: aos quais também chamou. Isto é a nós não só os judeus senão também dos gentios olha há vasos preparados para a destruição que você não gosta disso ou que não caiba em tua teologia vai brigar comigo vai brigar contigo mesmo para dois ou três anos depois dizer, ah, José Luiz tinha razão, podendo adiantar o caminho agora, sacando todas as mentiras que a religião te ensinou. Olha, por mais que você ponha aí, você tem que entender que é a vaso de ira, preparados para destruição. Sim ou não? A Bíblia diz, atende, atenda, atenda. Jesus Cristo, se referindo aos muitos, se referindo à semente dele... Você sabe que Jesus Cristo não poderia permitir que nenhum daqueles que ele escolheu de antemão escreveu seus nomes no livro da vida, nenhum deles poderia se perder. Ouça isso. Olha, se ele perdesse uma só ovelha, ele perderia o título do Bom Pastor. Sabe o que ele disse dos predestinados escolhidos de antemão? Ele os comparou, olha, ele os comparou com 100 ovelhas. E sabe o que ele disse? Eu sou o Bom Pastor. E dou minha vida pelas ovelhas. A irmã aí disse, se se descuida da salvação, mas isso aí vai no tema sobre a disciplina, correção, porque quando um crente é, se comporta mal, o ovelha, diz que aquele que ele toma por filho, a este disciplina, corrige e açoita, mas não deixa de ser filho. Ela pergunta por que isso que diz aí, o justo com dificuldade se salva. Mas preste atenção, o justo não se salva com dificuldade, é que a salvação foi dada antes do tempo, dos tempos. Mas, pastor, por que, que fala aí se salva? Porque está falando do segundo aspecto, porque o justo tem dificuldade em sua salvação lutamos aqui, mas não estamos lutando para nos salvar, é pela salvação, porque a salvação tem três tempos. Você já foi salvo, já, desde antes, você já está salvo. Mas o segundo aspecto da salvação é viver em salvação. Mas às vezes temos dificuldade. Então, o justo com dificuldade se salva. É não é, às vezes está em luta, provas, mal entendidos. Então, é no aspecto da consumação para nós, porque Deus disse que os que antes conheceu a este chamou, a este predestinou e aos que predestinou chamou a este justificou e é os que justificou, a estes glorificou e se Deus é por nós, quem é contra nós?